TV Artilheiro. Aí, hoje a gente mostra a força desse clube, a força do torcedor do Ceará. Meu muito obrigado a todos vocês, setoristas, a todos vocês da imprensa, e eu só tenho que agradecer. Pedir desculpa por alguma infelicidade que eu cometi. Muito obrigado. Então agradecer primeiramente a Deus, minha família e essa torcida maravilhosa, mas valorizar muito o nosso grupo, que foi um grupo de homens, que quando todo mundo desacreditava, nós fomos, demos as mãos e acreditamos no potencial de cada companheiro. Então, queremos agradecer a todos, isso foi mérito de todos nós, e agradecer a festa dessa torcida maravilhosa. Vitor, no momento... É esse, o Vitor. O que passou na mente, na cabeça naquele momento? Cara, é ansiedade. É, mas pode ter certeza que é um pensamento positivo. É que eu mesmo não gosto de ficar olhando quando o companheiro vai bater o pênalti. Mas tenho total confiança no Rafa. E ele foi o cara que decidiu para nós hoje, juntamente com a nossa equipe. Ah, a garra da equipe. A gente não vinha tendo resultados bons, mas a gente sempre lutou, nunca deixou de lutar. Mesmo quando as vitórias não vinham, a gente lutava. E no final aí a gente foi merecedor e se manter aí, que onde o Ceará merece estar, e esse ano que vem a gente tentar o acesso. Foi um time demonstra o que seria se a equipe fizesse uma outra campanha. É verdade, mas... a gente conseguiu lutar e, graças a Deus, conseguimos se manter. É, festejar hoje, ainda não sei meu futuro, estou de empréstimo aqui no Ceará. É, ainda não sei se tem que voltar para a Coreia, se eu vou ficar aqui. Ainda vou conversar com meus empresários para que o futuro do Rafael Costa para 2016. Mas qual a vontade do Rafael? Sim, a vontade é ficar, mas não depende só de mim, né? Então, essa semana eu vou descansar e na próxima semana eu vou conversar sobre o meu futuro. Ok, obrigado, Rafael Costa. Sim, uma sensação muito boa. Eu acho que não só eu que fiz o gol, acho que o Everson naquela defesa foi um gol. E acho que é pra todo mundo, não só pra mim. Mas isso, o jogo de hoje pra coroar, precisa revirar a volta de alguns jogos atrás. Então é agradecer a eles pelo primeiro e último minuto que eles nos apoiaram. Então é isso aí, agora é comemorar com eles. E pra você, o que foi determinante? Esses 9 jogos, na chegada do Lisca, é claro, mas o que foi determinante para que vocês conseguissem se livrar da queda? A dedicação, desde que o Lisca chegou, ele impôs um trabalho que o grupo adaptou fácil, rápido. Então a gente se adaptou rápido, a gente se empenhou, dedicou, então se superou. Então agora é agradecer a Deus que tudo deu certo e comemorar hoje. Vai continuar, você tem contrato com o Ceará para o ano que vem, vai continuar no Vinegro? Sim, tem contrato até o ano que vem. Boa sorte! Isso aí não dá para descrever, é amor. Tudo que eles fazem aqui é paixão, é amor. Isso a gente sente aqui, ó. Você leva com a folha, não? Acho que foi a cabeceada ali, eu não sei se foi a cabeceada ou foi um chute que o Everson pegou lá, né? Mas passou, a gente ia morrendo, mas passou. Então é agradecer a Deus, e agora brincar, é festejar e aproveitar dessa festa maravilhosa. O professor Marcelo Cabo continuasse. Chegou o professor Lisca, viu meu trabalho, gostou do meu trabalho. Deu total confiança para mim, não só o Lisca, como todos os companheiros, todos os jogadores. Deram confiança para mim. Entrei num momento até difícil da equipe, porque a equipe estava jogando com a corda no pescoço. Não podia perder muitos pontos. Tão feliz com essa meta alcançada, de ter pelo menos a meta que me deram foi de permanecer o Ceará na Série B. Essa meta eu cumpri. Agora, ano que vem, pensar em outras metas, pensar em metas maiores, de títulos e, se possível, levar o Ceará para a Série A do Campeonato Brasileiro. A tua intenção é vida longa no Ceará ou a tua intenção é sair do Ceará até algum... Cara, minha intenção é vida longa no Ceará, depois desses 10 jogos que eu fiz aqui. Minha intenção é de vida longa. Hoje ter o abraço da torcida, apelidando, já foi muito bom. Então, pode ter certeza que minha meta é ter uma vida longa aqui, uma história longa e uma história muito linda aqui na equipe do Ceará. O novo paredão, né? A hora que eu fiz a defesa eu já ouvi, já é que dali começa a arrepiar no meio de jogo, falando que era um novo paredão. Então espero que esse apelido possa pegar, possa continuar sendo um paredão. Quero continuar trabalhando para ajudar o Ceará a sair vitorioso nas competições. TV Artilheiro.